eles abriram no começo do ano o crédito fácil. Vocês se lembram? Outubro, novembro, dezembro, janeiro, fevereiro, o crédito fácil. E agora eles estão pagando pelo que eles fizeram. Foi uma falha? Não. Foi a situação que aconteceu. E aí eles precisam o quê? Dar uma travada agora. Eles travam agora, daqui a pouquinho, você vai ver agora a partir de agosto, começa tudo de novo. Que é para o final do ano começar a movimentar dinheiro no mercado. A gente está vendo aí muitas pessoas tendo dificuldade com o Itaú nesses dias aí e tal. E eu quero ajudar vocês nesse sentido de vocês poderem se relacionar melhor com o Itaú, tá? Eu sou cliente do Itaú, se eu não me engano, desde quando eu tinha 16 anos de idade. Eu trabalhava na empresa e a gente conseguiu ter, eu tinha 16 anos, eu tinha conta, mas não tinha cartão, tá? E o Itaú é um banco assim um pouco dificultoso, né, pra gente poder entender um pouco melhor ele. Mas na experiência do dia a dia, nós vamos apanhando e aprendendo um pouco sobre o Itaú, né? E muitos de nós aqui temos dificuldade com o Itaú, né? Ontem eu mostrei para vocês o Emerick, depois de anos e anos tentando, o Emerick, só para que vocês entendam o caso do Emerick, que eu acho que é importante vocês saberem. E o Emerick, meu irmãozão, ele é membro do canal aqui e graças a Deus construímos essa amizade aqui como membro do canal. Até hoje ele é membro do Black do canal. E o Emerick, ele tentou abrir uma conta pelo link, foi aprovado, mas a conta não abria. Depois o Emerick tentou abrir uma conta física, não conseguiu. Tudo no personalité, tá? Tentou no Uniclass, não conseguiu. Tentou aqui, não conseguiu. Ele foi reprovado várias vezes. E ele foi insistindo. Ele foi insistindo, até que ele conseguiu agora, abriu a conta ontem, que vocês viram, ontem de ontem, foi aprovado no Personalité, e ele tem os cartões que são os melhores que o Itaú tem. Ele tem o Visa Infinity Azul, ele tem, agora vai conseguir o Latam PES Visa Infinity, e vocês observam aqui no canal, quando eu vou, ele tem um cartão legal, eu trago e mostro para vocês, outros membros, a mesma coisa, né? E o Itaú... nós temos os segmentos varejo do Itaú, temos o segmento Uniclass, que é um segmento que era do Unibanco, né? Muito top também, e o Personalité, que é um segmento de alta renda, e acima dele o Private do Itaú, né? Só que o Private a gente pouco fala, porque são clientes que tem aí 5 milhões, 10 milhões, 15 milhões que vai para o segmento, né? E no Personalité hoje, você abre uma conta no digital sem comprovar renda nenhuma. E nas agências do Personalité, você tendo 15 mil de renda comprovado, você abre uma conta no Personalité. 250 mil reais no Personalité, você isenta o pacote tarifa. 50 mil reais isenta os cartões Black do Itaú Personalité, o Black e o Infinity. Ou seja, nós temos como ficar isento de cartões do Itaú por investimentos. No Uniclass a mesma coisa, no varejo a mesma coisa. E o Itaú, ele vem mudando aí o comportamento perante ao mercado. Se vocês pegarem, por exemplo, que o Itaú varejo, até um tempo atrás, talvez vocês não saibam disso, mas o Itaú no varejo, eles tinha na versão, por exemplo, deixa eu falar uma coisa para vocês entenderem. Vou pegar o Márcio Sobral como um exemplo, um cobaia, tá? Vocês imaginam, o Márcio Sobral é um advogado renomado lá em Recife. Ele era cliente do Itaú. Só que muitos clientes achavam que o Itaú laranja era 5 estrelas, porque vinha no talão de cheque 5 estrelas. Então o meu talão era 5 estrelas. O meu pai falava isso pra mim. Eu sou cliente 5 estrelas do Itaú. Porque vendiam isso para os clientes. Que o 5 estrelas era cliente bambambam bam, bam naquele momento, né? Não existia Personalité Uniclass, existia segmentação da conta. Então, quanto mais estrelas o cliente ganhava, até o número 5, ele ganhava o poder ali com o banco, né? E o Márcio Sobral, você pode ver aí, se você pegar, é da nossa época, se você pegar a nossa época que o Itaú não tinha segmentação, você falar com o Márcio Sobral hoje, Márcio, como que você vê o Itaú hoje, antes de hoje, né? Você vai ver que mudou as coisas. Só que o Itaú, ele vem trabalhando, tanto que vocês se lembram que no varejo, os caras tinham Black.
O varejo tinha Black com pontuação e tudo. O Itaú foi lá e cortou fora. Aí jogou pro Niclés e pro Personalité. O Niclés ficou com um dos piores cartões. Sempre teve os piores cartões do Niclés, né? E o cliente quer um cartão melhor, vai pro Personalité. E aí o varejo apanhou muito por tanta pressão, que é o novo conceito do Itaú. Eles lançaram dois cartões Blacks, a Infinity Black do varejo, que é top de mercado, né? E o Uniclass está vindo uma nova reformulação também. E o Personalité chegou os novos cartões que vocês viram. Está chegando mais um aí de metal top do Itaú, que é o T1, né? E o Itaú, a gente observa assim, que é um banco difícil. Não é fácil. É fácil para quem tem. Eu entendo isso. Porque eu tenho o Itaú. Já cheguei a ter vários cartões de varejo, do Uniclass e do Personalité. Do varejo, Pão de Açúcar, Magazine Luiza, Samsung, Clique, entre outros, daqueles de supermercado, Extra. Aí você vai no Uniclass, eu tenho o Platinum, o Signature, no Personalité, o Visa Infinity, o Black. Aí você vai pro Personalité, eu tenho Black, Infinity, até o do Uniclass tá comigo aqui agora, ó. O do Uniclass, bonitos os cartões, mas ordinários, né? Dois cartõezinhos ordinários do Uniclass, né? Aí, tem outros mais também aqui na mesa, né? Mas não é essa a ideia. Como que eu me relaciono com o Itaú nessas condições que está o mercado? Só para vocês entenderem, eu trazer e ilustrar para vocês uma posição. Muita gente está reclamando de limites, que não está acontecendo. Gente, se vocês soubessem como está o mercado de inadimplentes, gigantesco. Você fala assim, Leandro, mas e o que eu tenho a ver com isso? Eu sou um bom cliente. Sim. Só que o banco, ou ele faz uma trava nesse momento para recuperar aquilo que ele está perdendo, ou ele abre de vez e afunda de vez. Vai acontecer como os outros bancos nós vimos aqui no Brasil quebrar. Citibank, HSBC, talvez vocês não viram os novos, mas nós tínhamos muitos bancos no Brasil. Todos quebraram, foram embora, foram vendidos. Não aguentou a pressão, né? A inadimplência no Brasil é muito alta. Os juros é muito alto. E nesse momento, eles abriram no começo do ano o crédito fácil. Vocês se lembram? Outubro, novembro, dezembro, janeiro, fevereiro, o crédito fácil. E agora eles estão pagando pelo que eles fizeram. Foi uma falha? Não. Foi a situação que aconteceu. E aí eles precisam o quê? Dar uma travada agora. Eles travam agora, daqui a pouquinho, você vai ver agora a partir de agosto, começa tudo de novo. Que é para o final do ano começar a movimentar dinheiro no mercado. Então o banco faz isso ou ele quebra, porque ele tem que prestar, ele tem que liberar. Tá? E vai acontecer, gente, de limites de banco subirem, descerem e por aí vai. Mas o Itaú, hoje em si, não basta para você... Só para você entender que tem conta no Itaú, ficar mandando Pix, movimentando a conta e tal, não adianta muito para o Itaú. O Itaú hoje, o sistema dele é muito avançado. Ele busca tudo o que acontece com o mercado. E eu estava conversando com alguns colegas aí, administradores de empresa, outros CEOs de uns bancos, né? O cargo máximo dentro de uma instituição financeira, e ele estava me falando, Leandro, só para que você entenda, nós temos hoje no mercado... clientes e clientes de todos os perfis, né? E nesse momento, a gente busca o que tem de mais forte, o que tem o mercado. Então, não basta eu apenas movimentar conta, igual eu fazia. Eu faço TED, faço PIX, faço débito automático, compro um PIC de 20 reais, faço um segurinho, faço um consorcinho e pronto, acabou. Não. Só para você ter ideia, eu tenho aqui no canal vários membros do canal que foram pedir aumento de limite e a resposta para todos eles foi a mesma. Olha, nós fomos buscar o seu risco de crédito e o seu risco está muito alto. Só de cartão de crédito você tem 100 mil reais. Só de financiamento você tem 300 mil reais. Mesmo que ele não pegou, o sistema aponta para o banco que ele tem disponível no mercado. E aí o que acontece? Ele não pegou, mas você sabe como que nós somos. Esse cara pode estar montando um berço
e esse berço depois desandar. Esse berço ele quebra e foi criado pelo próprio cliente, né? Então o que acontece? A gente tem que tomar cuidado com tudo que nós estamos fazendo. E eu também vou atrás das informações para poder saber por que eu fui reprovado. Também para mim é a mesma coisa.